Braga, embora escrevesse desde cedo, desde menino, ele optou por seguir o caminho da medicina. Em 1933, o Braga estreou em poesia. Poeta e médico até a medula. Um lume vaga. Lume vaga. Um lume vaga. Lume um vaga. Vaga, vaga. Um lume vaga. Um vaga. Lume um. Por volta dos anos 60, ele começou a se interessar muito pela poesia, da poesia concreta, poesia experimental, que viemos fazendo pragmaticamente a partir dos anos 50. Um disco, uma nuvem, uma luz, um som, um voo, uma voz, uma vela, um leve voo. Voo e uma luz sul-azul, sul-azul. E o Braga saiu-se extraordinariamente bem nessa sua aproximação, porque ele acabou desenvolvendo um estilo muito pessoal. Limite do eu, olho, olho, poema, eu, limite poema, do poema, poema, eu, limite, eu, poema, li, limite, limite, do li, olho, li, eu, limite, limite, olho, do poema, olho, limite, eu, poema, limite, limite, olho, olho, li, eu, um, li, eu, um, limite, do olho, eu, limite do olho. É mais um poema, é a coisa mais linda que eu já vi. A poesia visual, a poesia caligráfica e também essa poesia tatuada, quase que tatuada na pele do papel, que ele chamou de tatuemas, né? Essa espécie de tactilogramas, de grafismos, de poemas visuais, ele como que bisturizava os poemas visuais dele. Ele realmente influenciou a poesia caligráfica de Walter Silveira, da Mauro Antunes. E-M-P-L-P. Ousa. Bem. Ler. Ler. Osk contemporâneos, não, osa, bem, ler.